maior cidade da América Latina expressa sua grandiosidade na extensão do seu território, na diversidade cultural presente em seus mais de 12 milhões de habitantes e no seu enorme potencial econômico. Desde o início de sua formação, identificamos um crescimento acelerado em São Paulo, que com o tempo apontou para a necessidade de um bom planejamento urbano, com soluções à altura dos desafios e necessidades dos paulistanos e daqueles que circulam pela cidade. É para isso que o Plano Diretor Estratégico serve. O Plano Diretor é uma lei que orienta o crescimento e o desenvolvimento urbano de toda a cidade, com o objetivo de torná-la mais justa, inclusiva, sustentável, dinâmica e democrática. O atual Plano Diretor foi aprovado em 2014, após um amplo processo participativo com a população e é válido até 2029. O plano interfere na vida de cada cidadão que mora, trabalha ou empreende em São Paulo. Onde deve ser incentivada a construção de moradias? Quais regiões têm maior vocação para a geração de empregos? Onde preservar ou criar áreas verdes? Como encurtar as distâncias e facilitar a locomoção das pessoas? Tudo isso é definido pelo Plano Diretor. Além disso, o próprio Plano Diretor trouxe uma grande inovação: a previsão de uma revisão intermediária para avaliar se o plano tem funcionado. É neste momento em que nos encontramos. E para isso, é necessária a participação de todos que vivem a cidade e seus desafios cotidianos. Vocês! Bom, me chamo Fernanda, sou funcionária da SMU. A gente está aqui com uma equipe que é composta pela Carol também, pela Cerise, e tem o pessoal da SP Urbanismo também. E a gente vai conduzir hoje essa oficina e ela tem como objetivo aproximar vocês de alguns conceitos do Plano Diretor também. É uma atividade bem dinâmica que a gente vai fazer em grupo, como forma de aplicar um pouquinho na prática, né? Isso que foi apresentado aqui, esse diagnóstico aqui da Subprefeitura de Campolim. Thank you.